Você, ouvinte, de tudo que o Toledo disse agora, pode ficar tranquilo, porque então não teremos, depois de 7 de setembro, o Foro de Aparecida, em vez do Foro de Teresina, apresentado por Weintraub, com a Damares no lugar da Ana Clara e o Ernesto Araújo no lugar do Toledo. Não entendo nada. Aí você empatou com a gente não entende nada sobre nada, a gente só fala a respeito. Entre as forças que se aglutinaram em torno de Bolsonaro, está ausente a força Sérgio Moro, o lavajatismo, que mobilizou muito sentimento das classes médias, de revolta contra a corrupção, etc. Então, de fato, tem evangélicos, tem policiais barra militares e tem essa parte, a parte sinistra do agro, digamos assim. Mas não tem esse elemento, esse elemento está ausente. A gente vai ver mais na frente se ele vai fazer falta ou não, ou para onde ele vai, politicamente. Para não ficar também parecendo que é o fim do mundo, não é o fim do mundo. Não é que vai ter um golpe no dia 7 de setembro que esteja marcado, os caras vão ocupar o Senado e a Câmara e bater nos ministros do Supremo, não é assim que as coisas funcionam. O que, na verdade, o que está mostrando essa situação é que o Bolsonaro ele está indo cada vez mais para o lado de melar o jogo, não de disputar o jogo. O ponto mais curioso de todos é que essa empresa, esse Fibbank, ele diz ter um capital social de 7 bilhões e meio. Quanto? 7 bilhões e meio. E todo esse capital social, segundo a junta comercial, ele está lastreado em um único terreno, que era em Curitiba e depois passou a ser em São Paulo, e em precatórios. Ou seja, é uma fraude até grosseira, né? É o cara ficar no escuro, seu Paulo Guedes. Esse é o problema. É o cara ficar sem possibilidade de usar qualquer equipamento em casa ou de ter que fazer gato. Esse é o problema. Bolsonaro vai ficar triste com isso, né? Porque sem luz, você não tem energia para carregar o celular e receber as fake news que ele manda. Muito bien, como eu falo, e o pessoal fala, muy bien, é muy bien. Vários ouvintes já me puxaram, vai pro meu portunhol, muito bien, é muy bien. Eu sei, pessoal, que é muy bien. Eu só falo muito bien para vocês me zoarem, para ter graça a minha semana. Vamos lá.